meu povo, estamos de volta com o programa Mira. Eu quero agradecer sua audiência, você que me assiste pelo canal 10.1 e também pelo Facebook. Luiz, por que toda vez que tu volta do comercial tu fala isso? Porque é essencial agradecer quem me assiste desde as 10 às 11 horas. A gente conta com a sua audiência todos os dias, até porque, meu povo, sem você que tá do outro lado, não se constrói um programa como Na Mira, que é porrada de audiência. É ou não é, baixinho? É, o baixinho ainda tá em dúvida com a pergunta que eu fiz pra ele. Minha diretora, a gente vai pra cá, pro São José? Minha diretora tá decidindo, né? Enquanto ela decide aí, meu amigo, a gente fica aqui, ó, dá uma olhada aqui no TP, certinho, tranquilo, né, ó, um naipe aqui no sapato, sapato que tá velho, não foi engraxado, calça jeans e tal, tudo certinho, mas eu não precisei roubar pra me vestir bem não, né? Olha só, suspeita de bomba no prédio do TRT Amazonas causou pânico e os atendimentos foram suspensos pela manhã. Quem estava por lá era o homem do sapato azul, Vanderlei Modesto, e traz os detalhes pra gente aqui na tela do Na Mira. Nós estamos em pleno centro de Manaus, precisamente no cruzamento da Ferreira Pena com a Silva Ramos. E aqui, olha, o Grupo Marte foi acionado, o pessoal do Grupo Marte está aqui, o pessoal do SAMU também, porque a informação que nós recebemos é que nessa área aqui existe um artefato explosivo. Pode ser uma bomba, pode ser uma granada, e o pessoal do Grupo Marte está aqui mantendo a ordem do local, o pessoal do SAMU também foi acionado, pode haver feridos. E a informação que nós temos até o momento é que é nessa área aqui. O pessoal também do trânsito, os agentes de trânsito estão aqui. O prédio aqui da Justiça do Trabalho foi evacuado. E a gente vê aqui, olha, a concentração aqui do pessoal do Marte. Pessoal também do SAMU, que está aqui, que foi acionado. A gente está conversando aqui com as pessoas. Você trabalha onde? Você trabalha aqui perto? Que ela. Sim, a gente trabalha aqui no café da manhã. Da... Você ficou com medo? Muito. Muito medo? Sim. É a primeira vez que você se depara com uma situação assim? Do Afeganistão, no Amazonas? Sim. Olha só, gente. O pessoal que trabalha no prédio do Ministério do Trabalho está todo ali, ó. E o homem do Marte entrou agora para ver o que acontece, o que está na mochila. Ali está o homem. Vamos ver agora de que se trata. Ele está batendo foto. Você acompanha as imagens do Shell. É uma situação que só pessoas preparadas é que tem que chegar ao local. Olha só, o homem agora pega o material que está na mochila posteriormente e vamos acompanhar as imagens do Shell. Nós já estamos aqui dentro do prédio e a mochila, ela estava aqui, ó, nessa área onde tem a corrente. Precisamente aqui, ó, bem aqui. Aqui nesse canto estava a mochila. A gente vai agora conversar com o Major Terto. Nós somos acionados via centro de operações pela equipe de segurança do Fórum Trabalhista de Manaus, dando conta de que haveria um objeto suspeito nas imediações do local. Ao chegar no local, nós constatamos a existência do objeto. As medidas de proteção e segurança da área em que estava o objeto foram tomadas. E após a intervenção foi constatado que não se tratava de artefato explosivo. Uma mulher, aparentemente 40 anos, veio ao local em atitude suspeita, abandonou o objeto próximo à entrada e em virtude da atitude dela foi dado como se fosse objeto suspeito. E a segurança do fórum tomou as medidas cabíveis, não houve desocupações do ambiente, do fórum todo, toda a rotina do fórum foi mantida, apenas a área de entrada foi deslocada para a entrada do estacionamento. Qual o contato do Grupo Marte para quem desconfiar de material explosivo ou não, que na dúvida? Bom, nós somos acionados sempre mediante o Centro de Operações 190, então nós não temos uma linha direta, nós somos sempre acionados pelas guarnições da área ou pelo efetivo de segurança dos órgãos públicos que encontram ou que se deparam com esse tipo de ocorrência. Obrigado aí, Vanderlei Modesto, pela reportagem. É algo realmente que, se acontecer, se você estiver em casa e, né, enxergar algum material dessa maneira aí que você possa recorrer, não vá tocar, meu povo, que é que nem o camarada. Eu fico imaginando o pessoal aí, né, do Grupo Marte, imagine o momento que o camarada vai lá passar pelo teste, né? Não, para você ser aprovado tem que passar pelo teste ali, para você ser um policial do Marte. Se der uma coisa errada, meu amigo, acabou a vida do cara, né? Porque se der alguma coisa errada, explode ali, o camarada não tá preparado para aquele negócio. Que situação, meu amigo. É um trabalho sério e um trabalho que tem que ser valorizado realmente pela polícia. Haja vista aí, minha gente, que o pessoal hoje das facções criminosas estão tudo utilizando explosivo agora, né?
estão tudo utilizando aí essas bombas aí, esse material, né? Então, minha gente, tome cuidado, você que enxergar algum tipo de material dessa forma aí, por favor, acione quem realmente trabalhe com essa situação. Não vá mexer, não vá tocar aí não, porque realmente pode ser uma explosão na sua vida que pode acontecer, né? Tá certo? Tô certo ou tô errado, baixinho? Tô certo, né? E olha só, na semana passada nós mostramos o caso de um sargento da PM que atirou e matou uma jovem de 19 anos, né? Aquela situação que aconteceu lá em Rio Preto da Eva. Aqui na capital, meu povo, infelizmente, principalmente nós que temos acompanhado o trabalho sério da polícia, é muito triste a gente dar esse tipo de informação, esse tipo de notícia, né? Três policiais militares foram flagrados por câmeras de segurança agredindo um funcionário de um hotel no centro da cidade. Nós vamos ver agora aqui na tela do Namira. As imagens das câmeras de segurança flagraram o passo a passo da abordagem. Quatro PMs aparecem no vídeo. Três deles agridem o funcionário do hotel. Reparem que o rapaz chega a cair no chão várias vezes depois de ser atacado pelos militares. Antes de sair, os policiais ainda quebram a porta de um dos quartos onde clientes estavam hospedados. As agressões aconteceram exatamente neste ponto onde eu estou agora. Tudo foi flagrado por esta câmera de monitoramento. Os policiais bateram no funcionário e o empurraram corredor adentro, exatamente por aqui. Lá atrás, eles bateram mais ainda no funcionário que ficou desacordado. Foi aí que eles desistiram da abordagem e foram embora. Quando ele falou boa noite, ele já foi recebido com um tapa no rosto. Tanto é que ele cai, pelo vídeo, quando vocês olharam o vídeo, vocês vão ver que ele sai, o funcionário sai caindo, ele sai empurrando até lá atrás, onde ele cai de novo, porque ele bate com a cabeça no extintor. Eles empurram o funcionário para dentro da roupa, do local onde ficam as roupas da hospedagem. O funcionário do hotel foi levado ao hospital e permanece de licença médica. Empresários da região reclamam das constantes abordagens de policiais fardados. Este homem, que prefere não se identificar, diz que já foi vítima de agressão. Ele puxou a arma, apontou para mim, saiu chutando o cesto de lixo, quebrou o vaso sanitário, me chamou de velho bêbado, sendo que eu não bebo. Essas imagens cedidas pelo dono de um bar da região são do último dia 4 de agosto. Elas mostram PMs armados destruindo a porta de um dos banheiros do estabelecimento. O objetivo deles, então, é extorquir. Sim, eles chegam, pegam os nossos clientes que estão consumindo, levam para o banheiro e faz estoque lá, toma dinheiro e tudo, ainda bate nos clientes. A nossa equipe entrou em contato com o comando-geral da Polícia Militar, mas até o fechamento desta edição não obteve retorno. Os PMs que aparecem nas imagens ainda não foram identificados. Olha só, gente, é muito triste ter que dar esse tipo de notícia, né? Essa daí é a área da 24ª SICOM. Recentemente nós fizemos o programa Na Mira com os policiais da 24ª SICOM. Fomos ali, fizemos ali aquelas incursões na área do centro, né? Principalmente nas áreas onde realmente há, né, o trabalho de traficantes. Há o trabalho de prostituição, né? Realmente a polícia fiscaliza aquela área, mas eu tenho certeza que dessa maneira não. Os policiais sérios que trabalham na 24ª SICOM não trabalham dessa forma. Infelizmente, isso acontece na polícia. Não adianta a gente colocar aqui que uma instituição não vai pagar pelos policiais que são realmente, né, dessa forma. São policiais que não vestem a farda verdadeiramente. Porque policial que veste a farda, né, ele trabalha em prol da instituição e trabalha em prol da sociedade. O policial de verdade não age dessa maneira aqui, não. O policial de verdade não faz o que fizeram esses policiais, né? Que situação, gente? Que situação? Eu já disse aqui, é muito ruim quando você está resgatando a confiança da polícia militar, né? Quando os policiais realmente estão começando a ser valorizados. Mas como assim, Luiz? Os policiais são valorizados? Pela população, não. Muitas das vezes a população desconfia justamente por esse tipo de comportamento. Quero chamar a sua atenção. Você que está em casa, nós vamos trabalhar juntos. Você que for vítima desse tipo de abordagem, por favor, denuncie. Mande mensagem para cá. Vamos ajudar a enxergar dentro da corporação quem está trabalhando dessa forma, dessa maneira, né? Eu tenho certeza, né, que o Major Terto, né, que foi que me atendeu lá na 24ª SICOM, ele que é o comandante ali da 24ª SICOM, não compactua com esse tipo de situação. Eu tenho plena certeza. Conversamos, né? Conversamos muito
e chegamos a diversas situações ali, diversas concordâncias no tipo de trabalho que vem sendo feito ali na 24ª SICOM. Eu tenho certeza que ele não compactua com esse tipo de comportamento, né? E o Comando-Geral da Polícia Militar informou, por meio de nota, que o fato envolvendo policiais militares em um hotel no centro da cidade está sendo analisado pela Diretoria de Justiça e Disciplina, que abrirá procedimento administrativo. Os militares já foram identificados e foram afastados de suas atividades operacionais, autuados em flagrante e responderão processo criminal. A Polícia Militar não compactua com abusos, excessos e comportamentos que contrariem a lei e ordem. A corporação preza sempre pelo bem comum, com o dever de servir, proteger, preservar os direitos individuais e coletivos. Tá certo? Como eu falei aqui, então não vale a gente generalizar. O trabalho de policiais sérios está sendo feito, né? A polícia realmente está trabalhando, está nas ruas e nós temos mostrado aqui no programa Na Mira. Tá certo? E no próximo bloco eu vou mostrar mais, né, uma matéria mostrando... Daqui a pouco eu vou mostrar para você o trabalho que está sendo feito pela Secretaria de Segurança Pública, né, em conjunto com a Força Tática e a ROCAN, que apreenderam várias armas nesses 6 meses e já bateu o recorde, hein? É daqui a pouquinho, não sai daí não.